detalhe com vocês, são um lobo de pesca. Caramba, esse é grande, hein? Esse é grandão. Mitelo. Olha o jeito que a vara tá, mano. Eita boca de veia. Jacum da zona. Nossa, esse é grande também, hein? Olha. Olha, cabeça. Bute, mano. Não é porquinho, isso aqui é uma tilapa. Olha o tamanho dessa chulapa. Ó. Oh. Ah, cabeça. Não sei que parada que é, hein. Não sei que parada que é, hein. Piranhão. Piranhão em ação. O tamanho da chulapa da piranha. Deixa eu usar o alicate de contenção aqui, né? Boca do piranhão. Aí, estamos mais sossegados. Aí, garoto. Unboxing e instalação. Eu tô usando aqui, ó, deixa eu falar pra vocês. Estou usando aqui o modo super estabilizado da câmera do M51, que tá na função aí. É um dos cabos de vela top que todo mundo indica aí na internet. Resolvi comprar pra poder ver de qual que é, tá? Das presilhas, beleza? Aqui, ó, muito bonita, muito bacana, tá? Eu acredito que é só, ó, o jeito que ele vem, o pininho aqui. Acredito que é só apertar e empurrar, ele vai travar nessa presilhinha aqui. Então eu espero que vocês tenham gostado, muito obrigado pelo acesso, não se esqueça de deixar o like e até o próximo vídeo.